plenário aprova a lei orçamentária anual para 2022. CCJ discute projeto que cria programa de igualdade racial no mercado de trabalho. E as sugestões para o seu final de semana na agenda cultural. O Jornal da Alerj está começando agora. Boa noite. O plenário da Alerj aprovou nesta quarta-feira a proposta de lei orçamentária anual para o exercício de 2022. Nesta quarta-feira, os parlamentares analisaram o projeto de lei complementar que altera o teto de gastos para 2022. Segundo o texto, o cálculo para o limite de despesas primárias a ser executado pelo Estado será baseado no valor empenhado para 2021, corrigido em 10,74%. Nos anos seguintes, o teto será baseado no limite máximo fixado do ano anterior, corrigido pelo IPCA. A matéria aprovada segue para análise do governador. Lá no Ministério da Economia, a redação que saiu daqui foi impeditiva no sentido deles, uma visão fiscalista, porque entenderam que se colocou o ano de 2018, não podia corrigir pela inflação até 2022, o que é um absurdo. Então nós estamos trocando para o empenhado de 2021, multiplicado por um único fator de correção, que vai ser aproximadamente 10 pontos percentuais. Nessa parte, sem fazer nenhuma menção à IPCA, para 2022. E a partir de 2022 em diante, aí sim teria a correção pelo IPCA de um ano. Pode ser criada no Rio uma taxa de controle, monitoramento e fiscalização ambiental das atividades de pesquisa, lavra, exploração e produção de petróleo e gás. O valor da taxa será de aproximadamente 61 milhões de reais por ano e deve ser recolhido pelas concessionárias de petróleo e gás em atuação no Rio de Janeiro. O objetivo da taxa é custear o poder de polícia ambiental conferido ao INEA, o Instituto Estadual do Ambiente, e as fiscalizações do cumprimento dos pagamentos de royalties e participações especiais realizado pela Secretaria Estadual de Fazenda. A distribuição dos recursos será na seguinte proporção: 26% para o INEA, 73% para a Cefaz e 1% para a Procuradoria-Geral do Estado. A proposta aprovada vai para a sanção do governador. Neste momento, tem 5 empresas operando óleo e gás na bacia de Campos, na bacia de Santos. Então, vezes 5, já daria 300 milhões de reais por ano. Mas tem áreas que estão sendo cedidas, vendidas da Petrobras para outras empresas, na bacia principalmente de Campos. Então isso rapidamente pode chegar a 7 empresas. Então eu estimo que o Estado em 2022 poderá arrecadar para fiscalizar algo como 300 a 400 milhões de reais por ano. Projeto do deputado Átila Nunes proíbe o assédio religioso em locais públicos e privados no estado do Rio. De acordo com o texto, esse tipo de comportamento se caracteriza por insultos pessoais, violações de privacidade, comentários pejorativos, ataques físicos ou a símbolos religiosos, ofensas e ameaças que violem a liberdade de crença. A proposta recebeu 94 emendas e vai ser analisada pelas comissões. O projeto não proíbe nenhum tipo de pregação, zero, zero. O que ele proíbe é o constrangimento. Isto é, você está no ônibus, andando no ônibus, dormindo, aí vem o sujeito e começa a fazer pregação para você se converter. Não pode. Isso você está invadindo o seu espaço do semelhante. Você ir para a rua. Você imagina se eu, como umbandista, quem vai para a praia na noite de 31 de dezembro? Não são os adeptos da Umbanda, Praia Manjá? Você acha que eu ia fazer um projeto prejudicando meus irmãos? Jamais faria isso. Até porque seria inconstitucional. O estado do Rio pode ter um programa de incentivo aos cursos sociais, populares e comunitários.
A medida deve valer para cursos preparatórios para vestibular, colégios militares, concursos públicos, além de cursos de línguas estrangeiras e de informática. O projeto também autoriza o Poder Executivo a ceder as instalações de escolas públicas, unidades da FAETEC e de universidades estaduais para a realização do programa. A proposta da deputada Dani Monteiro foi aprovada e segue agora para a sanção ou veto do governador. Esse programa ele tenta construir políticas públicas de laço entre o Poder Executivo e esses cursos, tanto de incentivo quanto também de regulamentação, de reconhecimento, afinal alguns deles ainda enfrentam esses processos, como também vislumbrar, infelizmente sai como autorizativo, mas vislumbrar também um incentivo direto do governo para que esses prédios efetivamente tenham mais fôlegos para funcionar. O plenário começou a discutir a proposta de emenda constitucional que inclui o Fundo Estadual de Defesa da Pessoa Idosa, o Fundep, na lista de fundos do Poder Executivo que ficam de fora da desvinculação das destinações constitucionais e legais. O Fundep financia programas e ações relativas à população idosa. O texto da deputada Rosane Félix retorna à pauta para a segunda discussão. No ano passado foram votados, foram 11 fundos que eles foram protegidos pelo governo para que não houvesse remanejamento. No caso do Fundep não foi. Ou seja, o fundo dos nossos idosos está desprotegido. Então, através dessa nossa PEC, nós conseguimos fazer com que o fundo do idoso agora seja protegido e, a partir disso, seja investido em políticas públicas mesmo para os nossos idosos. Na primeira sessão extraordinária do dia, os parlamentares aprovaram o projeto de lei orçamentária para 2022. O texto recebeu mais de 5 mil emendas dos deputados. A previsão é de uma receita líquida de 92 bilhões de reais, 7 bilhões a mais do que a estimativa enviada pelo Executivo. O orçamento teve um crescimento de 20%, e isso ajudou muito, não só por conta da arrecadação, mas esse novo momento que vive o Rio de Janeiro. Agora, preciso muita responsabilidade. Foi pela primeira vez o Rio de Janeiro, o governo envia para casa receitas e despesas empatadas. E com o déficit empatado com, não há superávit, mas também, ou seja, há uma realidade orçamentária equânime para discutir 2022. Também aprovadas as alterações do Plano Plurianual, o PPA, com o planejamento do governo do Estado para o quadriênio de 2020 a 2023. Foram incluídas 230 emendas dos parlamentares no texto final. Uma delas propõe a criação da matriz insumo-produto, ferramenta para elaboração do Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social. O projeto aprovado também segue para análise do governo. Fizemos uma revisão desse plano para adaptá-lo à nova realidade do Estado, visto que o orçamento de 2022, receita e despesa estão empatando. Não é mais um orçamento deficitário. Ora, e uma luta do Parlamento Fluminense é que um dia esse Estado, independente de governo, tenha um plano estratégico de desenvolvimento econômico e social. E para tê-lo, ele tem que simular muitas políticas públicas, simular seu ponto de vista de possibilidades, tem que simular o que representa de perda os incentivos fiscais. Tem que simular o que representa de ganho os incentivos fiscais. Isso só se faz com uma matriz insumo-produto, que é um programa computacional associado a um denso banco de dados, que é o banco de dados, por exemplo, do IBGE, reforçado com as notas fiscais eletrônicas da Secretaria de Fazenda, para a gente saber a receita por setor produtivo. Então, a Assembleia Legislativa deve assinar ainda este ano com a Universidade Federal Rural, Departamento de Economia, e a Universidade Federal do Rio de Janeiro, contratos para que, no máximo, até dezembro do ano que vem, essa matriz insumo-produto esteja pronta
e possa ser utilizado pela Assembleia, pelo Poder Executivo, por todos que desejarem. Os parlamentares analisaram o projeto de decreto legislativo apresentado pela Comissão de Orçamento da Alerj, que aprova as contas do ex-governador Wilson Witzel, de 1º de janeiro a 28 de agosto de 2020, e do atual governador Cláudio Castro, de 29 de agosto a 31 de dezembro de 2020. O Tribunal de Contas recomendou a rejeição das contas pelo descumprimento da lei federal que obriga estados a destinarem recursos dos royalties de petróleo para a saúde. Mas os parlamentares entenderam que 2020 foi um ano excepcional por conta da pandemia da Covid-19, o que afetou as contas do Rio. O texto foi aprovado por 53 votos favoráveis e 15 contrários. O parecer do TCE se divide em três pontos. O construtivo, que deu pela rejeição, mas o Ministério Público de Contas deu favorável, que entendeu que as respostas também feitas pelo governo são satisfatórias. Ele deu com ressalvas, mas entendeu que o parecer era favorável. O que nós estamos julgando aqui não é mais a questão do governo Wilson Witzel, até porque uma rejeição de contas prevê inelegibilidade. Ele já está inelegível por conta do processo de impeachment que ele sofreu. Agora, é indivisível as contas, seria injusto, reprovando as contas, dar inelegibilidade ao vice-governador, então, à época, que hoje é o governador Cláudio Castro. Por esse entendimento, com o parecer favorável do Ministério Público de Contas, por entender que o governador Wilson Witzel já está inelegível, que não estamos fazendo esse julgamento, o pedido da base do governo é a votação da aprovação das contas para dar garantia que o governador Cláudio Castro continue muito bem em pleno o governo que ele exerce hoje. Também foram analisadas as contas do Tribunal de Contas do Estado, o TCE, relativas ao ano de 2020. A Comissão de Orçamento da Alerj emitiu parecer favorável, que foi aprovado aqui no plenário. Na segunda sessão extraordinária foi discutida a proposta que cria um regime diferenciado de tributação para a indústria da moagem de trigo no estado. Segundo o texto, serão concedidos incentivos fiscais, como crédito presumido nas operações de saídas internas e interestaduais e o diferimento do ICMS nas operações de aquisição interna ou de exportação de trigo em grãos. O texto também prevê que o fabricante que aderir ao regime não poderá realizar vendas para consumidores finais. O projeto do deputado Marcelo Cabeleireiro foi aprovado e segue para sanção ou veto do governador. O Rio pode ter um programa de aumento da capacidade energética dos municípios, com o objetivo de incentivar a produção industrial e o investimento tecnológico no estado. De acordo com o texto, governo e concessionárias de energia elétrica devem apresentar uma lista das cidades com baixa capacidade energética. Os projetos de expansão vão ser geridos pela CODIN, Companhia de Desenvolvimento Industrial do Estado do Rio de Janeiro, e os recursos serão do Fundo Orçamentário Temporário. O projeto do deputado André Siciliano recebeu 11 emendas e retorna às comissões. Pode ser criado no Rio o Sistema de Habitação de Interesse Social, com o objetivo de oferecer habitação digna e sustentável e acesso à terra urbanizada para pessoas economicamente hipossuficientes. O sistema de habitação deve centralizar as políticas habitacionais do Estado e deve priorizar pessoas com menor renda. Órgãos como a CEAB, Companhia Estadual de Habitação, e o ITERJ, Instituto de Terras e Cartografias, vão integrar o programa. A proposta do deputado Valdeque Carneiro e da deputada Renata Souza foi aprovada e retorna à pauta para a segunda discussão. Esse é um projeto que veio um socorro, uma moradia digna para a população mais empobrecida. Então, é uma justiça que a gente faz no estado do Rio de Janeiro, que a gente possa aí qualificá-lo ainda mais do governo do estado. Na terceira sessão extraordinária foi discutido o projeto do deputado André Correia, que garante atendimento preferencial para profissionais de contabilidade no exercício da profissão em repartições públicas e empresas concessionárias de serviços públicos. O objetivo é oferecer informações de qualidade e agilizar a solução de problemas empresariais. O texto aprovado vai ser analisado pelo governador.
Pessoas que tenham sido vacinadas contra a Covid-19 podem ser liberadas do uso de máscaras em academias de ginástica, piscinas, centros de treinamento e pistas de patinação. O projeto do deputado Átila Nunes foi aprovado e agora segue para a sanção ou veto do governador. Na quarta sessão extraordinária foi aprovado o projeto de resolução que cria na Alerge o Comitê de Prevenção de Homicídios na Adolescência. A proposta do presidente da Casa, deputado André Siciliano, tem o objetivo de reunir dados e informações sobre esse tipo de crime para ajudar na elaboração de políticas públicas que possam frear a morte de jovens entre 12 e 18 anos. O comitê será composto por representantes de comissões da Alerge, de institutos e secretarias do Estado, além da Polícia Militar, Civil e Tribunal de Justiça do Rio. O projeto recebeu 3 emendas. Proposta do deputado licenciado Gustavo Tutuca e do deputado Valdeque Carneiro altera 2 leis em vigor com o objetivo de estimular o desenvolvimento científico, a pesquisa, a capacitação científica e tecnológica e a inovação no estado do Rio. O projeto também simplifica procedimentos para a gestão de projetos de ciência e tecnologia e inovação, com a criação de um escritório de apoio para executar funções administrativas. Os parlamentares trazem para a legislação conceitos como capital intelectual, bônus e polo tecnológico. A matéria foi aprovada e volta à pauta em segunda discussão. O que a gente pretende é que o Rio de Janeiro tenha um instrumento como eixo do seu projeto estratégico de desenvolvimento econômico e social, que é um sistema estadual de ciência, tecnologia e inovação. Ou seja, uma política que articule o conjunto dos esforços de universidades, de institutos de pesquisa, de institutos nacionais de ciência e tecnologia, os INCTs, enfim, da nossa agência de fomento, da FAPERJ, enfim, todos os setores, todos os órgãos, todas as entidades que no Rio de Janeiro produzem ciência, produzem desenvolvimento tecnológico, produzem inovação, que isso repercute sobre a modernização e a diversificação da indústria do Rio de Janeiro. Então, assim, é um projeto que ganhou uma robustez muito grande. E o deputado Luiz Martins quer criar no Estado o programa Bolsa Atleta e Bolsa Técnico para dar condições de treinamento esportivo e participação em competições aos atletas, para-atletas e técnicos. Segundo o texto, o programa será executado e fiscalizado pela Secretaria de Estado de Esporte, Lazer e Juventude, que também será responsável pelos procedimentos operacionais para a concessão dos benefícios. O texto recebeu 6 emendas e retorna às comissões. As concessionárias de energia elétrica, gás, telefonia e TV por assinatura que prestam serviço no Rio podem ser obrigadas a divulgar nos sites oficiais das empresas fotografias de pessoas desaparecidas no Estado. A proposta da deputada Tia Ju altera a lei em vigor que determina a publicação das fotos nas faturas mensais das concessionárias. O texto aprovado retorna para mais uma discussão. Todo mundo recebe conta de água, de luz, de gás. Todos recebem, ainda que virtualmente. E se as fotos estiverem ali divulgadas, mais rapidamente a gente vai conseguir localizar essas pessoas e tirar o Rio de Janeiro do ranking de pessoas desaparecidas. A Comissão de Constituição e Justiça fez nesta quarta-feira a última reunião do ano. Dentre os 11 projetos de lei analisados, estava o da deputada Mônica Francisco, que cria o programa de promoção da igualdade étnico-racial no mercado de trabalho do Rio de Janeiro. O relator da proposta deu parecer pela constitucionalidade com emendas ao texto substitutivo. Nós fizemos uma pequena alteração dando a constitucionalidade para que ela pudesse melhorar ainda o projeto e alterar o plano estadual, que é um plano mais amplo, e aí ele se torna uma das metas. O mercado de trabalho, fortalecer o mercado de trabalho nesse sentido é de fundamental importância e a gente ajudou a dar o parecer favorável nesse sentido. Um outro projeto que recebeu parecer pela constitucionalidade foi o do deputado subtenente Bernardo, que estabelece procedimento para remoção de motocicletas, motonetas e ciclomotores. O deputado Luiz Paulo discutiu o PL. Nós temos hoje no estado do Rio de Janeiro uma indústria dos reboques. E muitas vezes chegam até caminhões sem menor condição para se botar os veículos em cima, carregar, ir para um depósito e espoliar o cidadão. Então, o deputado subtenente Bernardo visa
definir algumas regras para essas questões. E antes havia uma discussão se era, o voto seria pela anexação ou não, em relação a um outro projeto que tratava especificamente da questão das motocicletas em rodovias estaduais. Então, esclarecida essa situação, que não poderia ser pela anexação, que se tratava de dois temas absolutamente distintos, a comissão votou pela constitucionalidade e eu também. E o projeto de lei que cria o Programa para Ações de Detecção de Violência Doméstica contra Crianças e Adolescentes, do deputado Daniel Librelon, também foi aprovado. Esse programa é importante porque existem muitos problemas de violência contra a criança. A criação de um programa é fundamental. Nós precisávamos fazer a anexação, porque já existe um projeto do deputado Samuel Malafaia, e certamente os dois vão caminhar juntos, porque os dois, inclusive, militam muito na esfera evangélica e, por conta dessa atenção, certamente vão poder juntar os dois projetos e dar um melhor encaminhamento, e o programa vai ser muito importante para o Estado do Rio. Acompanhe agora a agenda das comissões da Alerj para esta quinta-feira. Às 10 horas da manhã, a Comissão de Servidores Públicos realiza audiência para debater a contratação e a progressão na carreira dos servidores do DEGASE. O encontro vai ser transmitido ao vivo pela TV Alerj. Mais um órgão importante do governo do Estado, o DEGASE. Vamos falar sobre o concurso que está em aberto, o chamamento desses futuros servidores e falar também sobre as condições do DEGASE, as contratações que tivemos agora e as condições de trabalho dos servidores do DEGASE para tentar melhorar e fortalecer sempre a categoria e, ao final, prestar um serviço público de melhor qualidade na ponta para o cidadão fluminense. Também às 10 da manhã, a Comissão de Saúde faz audiência pública para discutir a municipalização do Hospital Adão Pereira Nunes. É preciso esclarecer que o Hospital Adão Pereira Nunes, ele tem um perfil de hospital regional e estadual. Ele é uma referência na ortopedia e na neurologia. Ele tem mais de 50 leitos destinados à CTI. Portanto, não é pertinente nem prudente que esse hospital deixe de ser regional, estadual, para ser municipal. Isso é voz corrente. É assim pensa a presidência do COSENT, que é o Conselho de Secretários Municipais de Saúde, assim pensa a Defensoria Pública, assim pensa o Ministério Público e assim pensa a Comissão de Saúde da Alerj. Quer dicas de programação para o seu final de semana? Veja agora a nossa agenda cultural. A agenda cultural desta semana começa com a 5ª edição do Cine Esporte, festival de cinema que acontece no Centro Cultural do Banco do Brasil. O público vai poder conferir 21 filmes nacionais e internacionais de diferentes modalidades esportivas, do futebol, boxe e corrida de Fórmula 1. A ideia do festival é destacar a importância do esporte na vida das pessoas, através de histórias de superação até de uma simples brincadeira de futebol de rua. O Cine Esporte fica em cartaz até o dia 20 de dezembro e a entrada é gratuita. E para quem prefere uma programação caseira, a companhia Corpus Nômades apresenta a peça O Espectador de Olhos Invisíveis. Inspirado pelo texto O Despovoador, de Samuel Beckett, o espetáculo fala do sufocamento nas grandes cidades e a má distribuição do sol. Com direção e coreodramaturgia de João Andreazzi, a transmissão será gratuita. É só acessar o canal Companhia Corpus Nômades no YouTube ou no Facebook. E pro dia nascer feliz, o Circo Voador apresenta o show da banda Barão Vermelho. Rodrigo Suricato, Fernando Magalhães, Guto Goff e Maurício Barros fazem uma performance com os principais sucessos. Você, eu dançaria tango no teto.
No espetáculo, o público vai conferir também as novidades do álbum Viva, a última peça da discografia da banda. O show acontece no dia 18 de dezembro, às 7 da noite. O ingresso custa R$120, mas é só levar um quilo de alimento não perecível que você paga a metade do preço. Eu tomaria banho gelado no inverno. Celebrar a música brasileira nunca é demais. Por isso, a Agenda Cultural traz também esta opção para o fim de semana. O MPB, a Era dos Festivais, que retorna pela primeira vez após a pandemia. Quando você foi embora... Com direção musical de Edu Krieger e arranjos de Marcelo Caldi, o show revive grandes sucessos dos festivais de canção do fim dos anos 60. Hoje eu tenho que chorar. Entre os homenageados estão Chico Buarque, Milton Nascimento e Beth Carvalho. O show acontece no Teatro Rival Refi, no dia 17 de dezembro, às 7h30 da noite. E o ingresso custa R$ 70,00 a inteira e R$ 35,00 a meia. Olha a lua mansa, se leva amor. A gente encerra o Agenda Cultural com o espetáculo de balé Conto de Natal, que traz uma mensagem de esperança em tempos natalinos. Com direção geral de Dalau Akar, a história mostra a véspera de Natal da menina Flora, que num passe de mágica é transportada para o Polo Norte. O balé mostra a busca do reino do Papai Noel e reforça valores de amizade, respeito e empatia. O espetáculo fica disponível no Teatro Riachuelo Rio, nos dias 17, 18 e 19 de dezembro. Os ingressos custam entre R$ 40 e R$ 80. É isso aí, e eu volto semana que vem com mais dicas na Agenda Cultural que você confere aqui na TV Alerj, o canal do povo. O Jornal da Alerj fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV Alerj, o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.